me coloca na tua boca até eu derreter? Menos 3. Tô vendo aqui, já tinha 7, tá com 1. Eu tô ouvindo risadas de homem. Nossa, se eu falar da coxinha, nossa senhora. Por Deus que teu nome vai ficar aqui, nem o meu nome não será. Teu pinto vai ficar negativado. Um sinal pros caras rir, velho. Mano, meu Deus do céu. Vai igualzinho batendo na mesa. Deixa eu falar, cara. Seu pinto vai ficar negativado. Caralho. Seu Caralho. Se comporta que eu vou falar da coxinha, hein? E nós, mulheres, a gente não tem que ter medo da rejeição, sabe? De levar uns não. A gente vai levar uns não na cara, é normal. Só que a gente tem que entender que homem é que nem Uber. Se o teu motorista cancelou, tem mais 10 na região, entendeu? E às vezes você dá a sorte, Não! Às vezes você dá a sorte e vem um black. Eita, porra! Eita! Às vezes Bora vir! Mas uma coisa é certa, você vai chupar. Você vai chupar. Eu já pausando o momento, hein? Uma coisa é certa, você vai chupar a rola do negão. A rola do negão está sendo chupada. Maluco pausou no melhor momento. Na moral, não se tiver sendo algo Nem que repetitivo, seja uma balinha. mas eu nunca vou esquecer que essa mulher A faz gente sinal tem pros que caras parar rir. de ser tão passiva. Que ela faz o quê? A mulher faz sinal pros caras rir. Caralho. A gente tem que parar de se fazer de pão pra levar salsicha, entendeu? Tem que tomar essa atitude. Tem um lugar, você quer continuar sendo passivo, às vezes de 4 é passiva e tudo bem. Às vezes o cara não quer, mas aí também coloca assim, taralho, beleza. Deixa o climão, Mano, ó o climão. Não teve uma piada que não envolvesse sexo ou relacionamento. Vou falar da coxinha, tô com o cu pegando fogo. A da coxinha é maravilhosa, ó. Agora tem mulher rindo Me genuinamente. chama de coxinha e começa me comendo pela bundinha. Delícia. Às vezes era melhor ter parado. Cara, Nem suicídio show é do milhão, pouco, velho, sabe? depois desse vídeo. Agora perdeu tudo, meu Deus do céu. Que O come pau dele coxinha foi embora por de baixo, Uber. velho. Meu Deus.